manga sinistra, linda, né? Mas tem outra coisa aqui que eu diria que é até mais bonito que isso, e não é esse apresentador másculo e sedutor. Estou falando dessa camiseta aqui, que é do Boxcar Club, que é basicamente o maior clube de assinaturas de conteúdo automotivo aqui do Brasil. Então, se eu fosse você, corria lá no site deles, colocava o cupomzinho Escuderia, tudo maiúsculo, e garantia 10% de desconto na sua primeira mensalidade. E, claro, todo mês você vai receber conteúdos como camiseta, boné e vários artigos para quem é gearhead como nós. Beleza? Bora!